saúde andam juntas? É esse o tema do Lente Agora, que eu estou aqui na Vivari, Estética, Saúde e Bem-Estar, conversando com a Gisele, que vai nos contar um pouquinho aí de todos os serviços que a Vivari oferece, né? Exatamente. Bom, a gente é uma clínica multiprofissional, nós trabalhamos realmente com a estética, mas, acima de tudo, nós nos preocupamos com a saúde de cada um. Então, a gente trabalha com toda a parte de estética avançada, beleza, eliminação de gordura, flacidez, estria, rejuvenescimento, mas a gente pede também exames de sangue para acompanhamento, para cuidar da saúde das pessoas. Então, quando a gente passa por uma avaliação, até esse cuidado específico vocês têm, né? Diferente de chegar numa clínica e falar, eu quero fazer. Não. Aqui o foco é outro. Exatamente. Até, inclusive, tem procedimentos que a gente não aconselha para algumas pessoas que, por eventualidade, apresentem alguma patologia. Então, assim, nosso foco é, de fato, o bem-estar e a saúde da pessoa. Inclusive, oferecemos também o serviço de nutrição para trabalhar com emagrecimento saudável. A gente trabalha com a estética de fora para dentro e a nutrição de dentro para fora. Oferecemos também a parte de fisioterapia, a parte de massoterapia para relaxamento, alongamento, posturologia, tudo voltado para o bem-estar. É o ser humano no todo. Exatamente. A gente se preocupa dos pés à cabeça. E por falar em pés, a gente tem também aqui a podologia, que é um cuidado super especial que vocês têm, né? Exatamente. A gente se preocupa também com a saúde dos pés. Nós temos o serviço de esmalteria para manicure, pedicure, mas muitas das nossas clientes necessitam de um cuidado especial com uma podóloga. Quando a gente fala de estética, logo a gente lembra daquelas gorduras localizadas, flacidez, tudo isso muito indesejável, mas tem como cuidar, né, Carol? Tem sim. Aqui na clínica a gente tem vários procedimentos relacionados a esse tipo de afecção, tanto de gordura localizada como de estria, flacidez. Mas hoje em dia o que está mais em alta é a radiofrequência, que é um aparelho que vem com tudo. Ele vem para realmente diminuir as gordurinhas localizadas e ele também atua e ajuda na flacidez, que é o que muita gente hoje em dia está preocupado também. Exatamente. Agora, Carol, muito me interessou. A gente está aí na primavera, daqui a pouco começa o verão, que é todo mundo está super bem para colocar o biquíni e curtir, né? Quantas sessões, em quanto tempo eu começo a ver algum tipo de resultado? Isso vai variar muito do corpo da paciente, o corpo do cliente, né? A gente coloca uma média, geralmente, de 5 sessões para você já começar a ver um resultado, né? Que é o mínimo que a gente tem aqui na clínica. Então, a gente com 5 sessões, você já começa a ver um resultado, dependendo do que você precisa. Se for para gordura localizada, 5 sessões você vê resultado. Para flacidez, em 1, 2 sessões você já consegue dar uma verificada no resultado. Que legal! Eu acho muito bacana a gente falar que antes vocês fazem aí uma avaliação de toda mulher, todo homem que entra aqui, né? Isso, todo mundo passa por uma avaliação, porque por mais que a pessoa se incomode apenas com um tipo de afecção, a gente precisa saber se ela toma remédio, se ela faz acompanhamento médico, se ela possui algum tipo de doença, algum tipo de prótese, porque o aparelho ele tem suas contraindicações. Então, para não ter erro, a gente sempre passa esse cliente por uma avaliação. Perfeito, perfeito. Então, corra que ainda dá tempo de preparar-se para o verão. Estética avançada também tem ganhado seu mercado e a gente vê aí uma grande procura tanto na parte facial quanto na parte corporal, né, doutora? Acho que é isso. O que é a estética avançada? A estética avançada é um grupo de procedimentos que são mais invasivos, são feitos usualmente por médicos, porque tem um risco, precisa ter uma avaliação criteriosa, leva em consideração a anatomia da pessoa, leva em consideração a harmonização do
do corpo da pessoa como um todo. E aí, quando você... a pessoa passa por essa avaliação, a gente consegue entender o que ela vai, o que ela precisa, qual a expectativa dela e escolher o melhor tratamento. Uhum. Seja ele Botox, preenchimento, MD Code. Gente, tem muita opção, né? Vamos falar da parte da face, porque acho que todo mundo agora está super preocupado. A gente vê aí um monte de gente colocando preenchimento, Botox, tudo isso vocês fazem aqui na Vivari. A gente faz todos esses procedimentos. O Botox, ele mexe com a musculatura dinâmica da face, que é a musculatura que a gente faz a movimentação, a da mímica facial. Uhum. Erguer a sobrancelha, sorrir. Então, isso faz umas rugas. E aí, quando a pessoa começa a incomodar, a gente consegue dar uma paralisada nisso para não progredir, não virar as rugas estáticas, que é quando a pessoa está paradinha e tem aquelas rugas, aquelas marcas de expressões, que a gente já chama de fratura na pele. Quando chega nesse ponto de ter fratura da pele, aí a gente tem que analisar o melhor procedimento. Laser, laser ablativo, né? Derma roller, a gente pode fazer... o derma roller a gente usa muito como indução percutânea de colágeno, né? E ele pode ou não ser associado a alguns ácidos, seja para rejuvenescer a pele como para minimizar mancha, sabe? Além do laser, a pessoa está com um pouco... Conforme a gente vai envelhecendo, a gente perde um pouco de gordura. E aí, a gente tem que preencher esses espaços. Ou quando a pessoa emagrece muito, ou quando ela começa a envelhecer. É fisiológico. Todo mundo vai passar por isso um dia. Então, aí, com essa análise que a gente tem da pessoa, do rosto como um todo, da harmonização facial, a gente decide se vai fazer pontual o preenchimento ou para o código de barras, para o bigode chinês, ou então, às vezes, a pessoa precisa em outras partes do rosto para conseguir dar sustentabilidade para aquele preenchimento. Às vezes, você vai preencher isso aqui, se você colocar um pouquinho aqui, a pessoa já tem uma dinâmica da face muito mais bonita, entendeu? Que é remodelar o rosto, né? Que é um tipo de preenchimento que eu achei isso bárbaro. Então, o que o MD Codes é? A gente entende o que a pessoa está precisando na face, e aí o que ela tem como expectativa, e aí você remodela. Você pode remodelar o lábio, mas assim, é uma coisa sutil, uma coisa delicada para a beleza, né? Para a gente não entrar naquelas iatrogenias ou aqueles preenchimentos meio absurdos. Sempre com muita parcimônia, muito cuidado, né? Eu procuro ser o mais natural possível. Eu acho que a beleza, seja da mulher ou do homem, ela precisa não ser tão agressiva. Entendeu? Agora, Ju, quanto tempo demora o efeito? Quanto tempo dura um procedimento como esse MD Code, por exemplo? O preenchedor, por si, o ácido hialurônico, ele dura em bula, né? Uhum. De 9 meses até 1 ano. O interessante é que, como é o ácido hialurônico e a gente já tem ácido hialurônico na pele, ele vai absorver um pouco de água na pele e o que a gente era antes do preenchedor, a gente não vai ser depois. Vai manter um pouquinho. Ai, por causa gente, que tudo isso! É diferente do Botox, né? Uhum. Porque a toxina botulínica, o que acontece? A gente não tem aquela toxina no organismo, o organismo vai eliminar. Então, quando elimina, elimina de vez. Não é que cai o rosto ou que aumenta a ruga, não é. Mas volta à realidade. A realidade, a triste realidade.